Veja como tá forte agora. Olha. Hoje vai ser outra boa. Já tá sendo já, né? Olha a quantidade de água. É muito bom. Olha. E o tempo tá fechado. É tudo de bom. Mais uma chuva, galera. Olha, graças a Deus. Aqui muita gente dizendo que ia ter inverno. Eu falei, tá muito cedo, mas estamos em fevereiro ainda. Quando Deus quer mandar, Ele manda. Aproveita, meu povo. Se inscreve no canal Felipe Almeida, só felicidade. No YouTube e também na página do Facebook. Poder de Deus não. Deus tudo pode. Só Ele pode. Boa tarde a todos. Fique malhado. Dona Rural do Mundo de Novo. Está engrossando. Vê ali mais para trás. Olha. É muito bom. Boa tarde a todos. Mais uma chuvinha de leve aqui no nosso Ceará, Limoeiro. Fico malhado. Vamos arrumar o Limoeiro do nosso Ceará. Mais uma chuvinha de leve para molhar mais um pouco o nosso solo. Uma maravilha. Sempre bem-vindo.